Olá, lindonas e lindões! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje nós temos o vídeo de passo a passo. Então, para quem não é inscrito, já se inscreve no canal e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo novo por aqui. Vou deixar aqui na telinha as minhas outras redes sociais, que por lá eu sempre estou postando conteúdo extra e repostando o trabalho de vocês vamos fazer o vídeo aula dessa linda bolsinha que é da boneca Isa então para quem ainda não fez a nossa boneca Isa eu vou deixar aqui acima para vocês corre lá fazer porque ela é linda e ela é super rápida de fazer e é uma boneca sem costura então é para aquelas lindonas e lindões que não gostam de fazer costura assim como eu. A videoaula de hoje eu vou ensinar a fazer essa bolsinha, então para quem gostou da ideia já curte, que me ajuda muito no crescimento do canal, comenta aí abaixo outras videoaulas que vocês querem ver por aqui, e sem mais enrolação, bora pro vídeo! Antes de começar, eu escolhi a cor limonada 5806 para fazer a bolsa da... Boneca Isa. E nós vamos começar com correntinhas, tá? Então vamos lá, dar o nozinho inicial e vamos subir 15 correntinhas, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Subimos 15 correntinhas. Agora eu vou ensinar a vocês como é que a gente vai voltar essas correntinhas e o ponto não vai ficar aberto. Onde nós vamos trabalhar? Aqui nós temos uma alcinha, a segunda alcinha e aqui atrás nós temos uma alcinha escondidinha, olha só. Nós vamos trabalhar nessa alcinha escondidinha, tá? Então é aqui que nós vamos trabalhar. Então nós vamos virar a nossa trancinha de correntinhas e nós vamos vir aqui, ó. Vamos deixar o celular focar. E nós vamos vir aqui, ó. Atrás, olha. Nós vamos trabalhar aqui. Então aí é só inserir a nossa agulha, ó. Inseriu, passou. E agora nós vamos puxar para fazer um ponto baixo. Ficamos com duas laçadinhas, puxa e faz um ponto baixo. O segundo ponto baixo. É só puxar e fazer outro ponto baixo. Terceiro ponto baixo. Olha só. Nós vamos inserir, puxar. É meio chatinho de fazer aqui. Porque elas ficam bem escondidinhas, tá? Mas é só ter um pouquinho de paciência porque o acabamento fica lindo. Fica perfeito fazendo aqui nas alcinhas de trás, tá? Olha, mais um pontinho. E aqui nós vamos fazer 14 pontos baixos, tá? Então, por toda a nossa carreirinha, nós vamos fazer ponto baixo sobre ponto baixo. Eu vou fazer os meus 14 pontos baixos aqui. Depois eu volto junto com vocês para a gente continuar, tá bom? Olha só, prontinho. Fiz os meus 14 pontos baixos aqui. Fica assim embaixo, olha. Então, fica assim embaixo. Fica como se fosse um cordãozinho de correntinhas, tá? Então, aí depois, nós vamos dar continuidade. Agora, nós vamos trabalhar aqui do ladinho, olha, aí, nós vamos virar o nosso trabalho, né? As nossas correntinhas, ó, aqui é a frente das correntinhas. Nós vamos trabalhar aqui atrás das correntinhas. E, novamente, nós vamos pegar aqui embaixo agora, tá? Pra fazer mais 14 pontos baixos. Aqui também vai ser apertadinhas correntinhas vai ser chatinho de pegar, mas indo com calma a gente consegue tá fiz o primeiro o segundo ponto e assim nós vamos fazer catorze pontos baixos, tá vai pegar uma alcinha só aqui embaixo nós temos duas alcinhas. Nós vamos pegar somente a alcinha de trás, tá? Não vamos pegar as duas alcinhas. Porque depois, na hora de fazer o detalhezinho da bolsa, nós vamos precisar dessas alcinhas que estão sobrando aqui também, tá bom? Então é só seguir fazendo ponto baixo sobre cada correntinha. E nós vamos chegar lá no final com mais 14 pontos baixos aqui, tá bom? Só como como fica a parte de baixo da nossa bolsinha, estão vendo? Ela vai ficar com esse detalhezinho aqui, a mostra, né, com essa nervurinha, porque depois nós vamos utilizar para fazer a alça da nossa bolsa, tá bom? Então, a primeira carreira foi de 15 correntinhas. A segunda carreira foi de 14 pontos baixos, mais 14 pontos baixos, então ficamos com 28 pontos baixos. Agora nós vamos começar então a nossa terceira carreira. Nossa terceira carreira vai ser de ponto sob ponto, tá? Agora nós vamos pegar as duas alcinhas do ponto, vai ser ponto baixo normal, tá bom? Nós vamos fazer da carreira 3 até a carreira oito de 28 pontos baixos, tá? Então, nós vamos fazer seis carreirinhas retas de ponto sobre ponto, tá? Carreira três, quatro, cinco, seis, sete e oito de 28 pontos baixos. Eu vou fazer as minhas carreiras retas e depois eu volto com vocês. Então, subi as minhas seis carreirinhas retas, tá? Agora, nós vamos fazer diminuições nas laterais da nossa bolsinha, tá? Então, eu tô aqui, ó, chequei na lateral. Agora, nós vamos fazer uma diminuição. Vamos fazer doze pontos baixos. Então, um, dois, três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze e mais uma diminuição do outro ladinho e finalizamos a carreira com mais doze pontos baixos então dois três quatro 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Finalizamos então essa carreira, carreira de número 9, com 26 pontos baixos por toda a voltinha. Vamos para a carreira de número 10. Começamos com uma. Diminuição. Agora nós vamos fazer onze pontos baixos, tá? Então um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Mais uma diminuição e vamos fazer mais onze pontos baixos: então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 11 Finalizamos a carreira de número 10. Agora nós vamos para a carreira de número 11 que vai ser uma diminuição 10 pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, uma diminuição, mais dez pontos baixos, então um, dois, três. 4 5 6 7 8 9 10 ficamos no total da volta com 22 pontos baixos olha só como que tá ficando o formato da nossa bolsinha agora nós vamos para a carreira de número um Doze, tá? Que vai ser a última carreira de diminuições. Então, nós vamos começar com uma diminuição aqui. Nove pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove outra diminuição na lateral e mais nove pontos baixos, então dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nós ficamos no total. De vinte pontos baixos aqui por toda a voltinha da nossa carreira, tá olha vinte pontinhos baixos agora nós vamos fazer duas carreirinhas retas de vinte pontos baixos, tá então eu vou fazer minhas duas carreiras retas depois eu volto com você então, depois que fez as duas carreirinhas retas, tá é só cortar o fiozinho, não precisa cortar o fiozinho muito longo. E a base da nossa bolsinha está prontinha. Então, agora a gente vai então, nós fazer... Vamos fazer a parte de cima da nossa bolsa, tá? Então, nós vamos fazer uma correntinha e vamos apertar. Vai servir como um nozinho, tá? E vamos subir sete correntinhas, tá bom? Então, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, nós vamos laçar o nosso fiozinho. Vamos pular. Um, dois. Aqui, ó, no terceiro, nós vamos inserir. Puxar. Ficar com três laçadinhas na agulha. Tira dois e tira dois. Nós fizemos um ponto alto, tá? Mais um ponto alto. Mais um ponto alto. E mais um ponto alto, nós ficamos aqui com cinco pontos altos, tá? Um da correntinha, tá? A correntinha conta como ponto alto. Então, um, dois, três, quatro, cinco. No último, aqui, ó, na última correntinha, nós vamos fazer a voltinha da bolsa. Aqui, nós vamos fazer aqui dentro do mesmo pontinho quatro pontos altos que vai ser a voltinha da nossa bolsa quatro pontos altos dentro do mesmo pontinho e depois nós voltamos aqui descendo para fazer o restante dos pontos altos para a gente finalizar a carreira tá que são no total de cinco pontos altos então três quatro e o último aqui o quinto tá ficando assim a nossa pecinha agora nós já vamos prender a essa partezinha na bolsa tá como é que a gente vai prender vamos dar uma correntinha estão vendo Dependendo de onde vocês terminaram. Nós vamos utilizar sete pontos baixos desse pra gente prender a essa partezinha aqui da bolsa nela, tá? Então o meu aqui eu contei, deu certinho. A gente começa pulando este pontinho aqui e utiliza os outros sete e sobra um pontinho aqui, deu certinho, tá? Olha. É que o celular não tá querendo focar. É, eu vou pular esse primeiro aqui e já vou prender aqui, ó, no segundo, tá? Então vai ser um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E me sobra esse aqui, tá? Vai dar certinho. Então, como é que a gente vai fazer? Lembrando que nós só vamos prender na alcinha de trás aqui, ó. Nessa alcinha aqui, nós vamos prender. Esta outra alcinha aqui, ó, que é a alcinha de trás, nós vamos prender na verdade na alcinha da frente, né? Essa aqui é a alcinha de trás, olha. Ela vai ficar aqui, tá? Ela vai ficar por quê? Porque nós vamos utilizar para depois fazer a alcinha da bolsa, tá? Então nós só vamos pegar nessa alcinha aqui, ó. Nessa primeira alcinha aqui, tá? Então vamos lá quem quiser fazer uma costurinha também pode ficar à vontade tá quem quiser fazer no modo tradicional e fazer uma costurinha aqui tranquilo é que eu não gosto de fazer costura então tudo que eu posso evitar de costura eu prefiro tá então olha fizemos a correntinha lá a gente insere aqui e faz um ponto baixíssimo estão vendo? Agora, nós vamos inserir aqui, ó, nessa alcinha aqui. E já insere na próxima alcinha também. Puxa e faz outro ponto baixíssimo. Peraí, que não veio tudo. Pronto. Agora, nós vamos vir. Na basezinha do ponto alto, tá na base do ponto alto e pegar uma alcinha. E vir aqui atrás e pegar a próxima alcinha. E fazer um ponto baixo. Já utilizamos três alcinhas. Esse aqui, essa alcinha aqui é a do meio do ponto, tá? Das correntinhas lá que a gente fez para começar. Insere nela também e faz o quarto ponto. Agora, nós vamos inserir essa aqui: foi as correntinhas que a gente fez para subir o ponto alto. Então, a gente vai pegar a primeira correntinha com o pontinho lá de trás, a segunda correntinha com o pontinho lá de trás. Olha só, e agora nós vamos pegar também em cima do ponto alto e a correntinha, a última correntinha lá de trás. Vai fazer um ponto baixíssimo. Prontinho, a gente fechou a nossa bolsinha. Agora é só dar uma correntinha. Cortar o fio não precisa cortar o fio muito longo aperta para dar um nozinho e tá ficando assim a nossa bolsinha, olha só. Já temos a parte de cima para fechar. Agora nós vamos fazer a alça da bolsinha, tá? Lembram que eu falei que era para deixar essas correntinhas aqui e agora nós vamos utilizar as correntinhas de baixo. E as correntinhas de cima, tá? Na última correntinha aqui, nós inserimos a nossa agulha, olha. E a gente vai pegar o fio, vai puxar. Eu gosto de dar um nozinho, tá? E dar um nozinho. Depois eu arremato esses dois fiozinhos aqui juntos. Olha só se me ficou o outro da bolsa também. Eu arremato junto. Eu vou fazer 25 correntinhas, tá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu vou fazer as 25 correntinhas e depois eu volto. Pronto, fiz as minhas 25 correntinhas. E agora aqui, lembram que a gente utilizou sete pontos baixos, então nós vamos contar aqui, ó, um, dois, três. No quarto, nós vamos inserir a nossa agulha, fazer um ponto baixíssimo, subir mais seis correntinhas. E dentro do mesmo ponto, mais um ponto baixíssimo. Pronto. E agora nós finalizamos o outro lado, a outra alça da bolsinha, com mais cinco correntinhas. Então eu vou fazer o meu e depois eu volto. Prontinho, finalizadas as minhas 25 correntinhas. Agora eu venho aqui do outro ladinho da bolsa, pego o último pontinho aqui, puxo e faço um ponto baixíssimo. Dou uma correntinha, já posso cortar o meu fio. Prontinho, ó, tá finalizada a nossa Mini bolsinha para boneca Isa, tá? Essa é uma mochilinha de costas, né? Ela fica muito bonitinha, gente. Muito, muito fofinha mesmo. Agora é só arrematar os fiozinhos, tá? Todos esses fiozinhos aqui. Eu vou arrematar o meu e depois a gente volta junto para finalizar a vídeo. Prontinho a nossa bolsa finalizada, olha como ela ficou ela tem até o puxadorzinho aqui gente não ficou coisa mais fofa não ficou lindo olha só para as meninas brincarem cabe bastante coisinha aqui dentro então finalizamos mais uma videoaula aqui do canal se você gostou da nossa videoaula curte que me ajuda muito no crescimento do canal comenta aí abaixo outras videoaulas que vocês querem ver por aqui compartilha com aquela amiga crocheteira que gosta de uma receitinha Rápida e fácil de fazer. Um beijão e fiquem com Deus!